licença, eu vou ao banheiro. Ora, agora no banheiro não posso chegar nunca. Todo seu corpo se balança, é luxo só. Porém, acho que ficar das 10 às 6 do seu lado nunca será o suficiente. Escuta, você é uma moça bacana. É uma escritora talentosa. Você é maravilhosa, Elô. E a gente tá se divertindo, né? Mas eu sei que não é só isso, né? É que você tá entendendo errado. Eu tenho um Nelson. Eu não quero viver uma farsa como você e seu marido. Nelson, minha vida real, Elô. Isso aqui é que é uma farsa.